fale se é fumaça que aparece. Bom, Elias, estamos aqui na frente do hotel, na Avenida do Rio, que a gente fica, não é rio, é do lago. A gente está no hotel que é na frente do lago e a gente está no ponto de ônibus esperando para pegar um ônibus para ir ao centro. Porque quando você fica mais afastado da cidade, você quer ficar no lago, você tem que pegar um ônibus ou um táxi. E ninguém aguenta ficar pagando táxi toda hora. Gente, pagamos um mico agora. Entramos no ônibus e o Marcelo, quanto é? Seis meses. E o cara falou que não aceitava dinheiro, precisava ter o cartão do ônibus. E a gente não tinha, eu já tava sentada aqui atrás. Já tá correndo, ela. Eu achei que tava no moral, né? Não, eu já vim pegar dois bancos assim pra vir pro Marcelo. E fica o Marcelo tá demorando. Daqui a pouco uma moça foi lá e pagou pra gente. Queimando a cara e vai no ônibus. Porque antes de entrar no ônibus, gente, então tem o cartãozinho. Subindo aqui pro Pedras Blancas, é a coisa mais linda do mundo, a vista do lago. Como é o nome do lago? Como chama? Nahuel Huapi. Nahuel Huapi. Significa sete colores. Vamos ver se consigo mostrar aqui que coisa mais linda do mundo. Cordillera de los Andes, sí. Que limita com Chile. De Chile estamos a 3 horas. 3 horas só do Chile? Que legal, olha que isso, que vista linda. Tira foto, Tuxa, que eu tô filmando. Que vista espetacular. Nós entramos aqui no Piedras Blancas, não sei se vocês estão conseguindo ver, a gente tem pouquinha neve aqui na base. Aí o esquema é o seguinte, ó, a galera sobe, compra o passe aqui pra subir nessas cadeirinhas, não sei se tá pegando porque eu perdi meu óculos, olha lá, aquela cadeirinha que tá subindo atrás de mim, sobe, pra depois descer, ó, pelos esquibundas. São várias pistas ali de esquibundas, ó, essas pistinhas ali, ó. A galera desce, ó. Será que vai ter coragem? Porque a gente pensa que vai descer e olha só, se descer, olha ali, se descer, você cai lá, ó, cai no abismo. E olha lá o cerro. Já tá lá em cima, olha lá, ó. Teleférico igual, descendo. Esse aqui é o cerro Pedras Blancas, ó. Mas ela já tá lá em cima, ó, daqui a pouco ele desce. Mas ele veio muitos tombos, eu fui atropelada por uma mulher ali. Machuquei muito o joelho já. Já machuquei muitas coisas, então. Tô toda vermelha, tô suada mesmo. Pensei que eu ia. Não quero mais, olha lá como é que sobe. Sim, mas estou cansada, muito cansada. Oi? Imagine que tá filmando? Tá. Imagine que tá nevando e eu tô suada de tanta força que você faz pra esquiar. E pra tirar isso aqui é super pesado. Essa bota, isso aqui, pesa 5 quilos cada uma, mais esse esqui que pesa 5 quilos cada um. Tudo isso? Mais a roupa que pesa uns 30 quilos. Mas é uma academia. Então, nós estamos com 50 quilos a mais. Olha aqui, gente. Olha. Veja a vida do esquiador. Que você tem um esquiador. A vida do esquiador é assim. Você pega o esqui e agora, que pesa pra caramba, você ainda tem que carregar até lá em cima. Tchau, gente. Olha, foi muito bom a experiência hoje. Você está exausta. Beijo pra quem fica. Se despedindo do esqui, né? Quero mais. Ó, o Marcelo ficou tirando o maior sarro, achando que era mentira. Daí eu perguntei para as moças aqui. Realmente, cada conjunto pesa 9 quilos. 5 quilos a bota e 4 quilos o esqui. Você já pensou nisso, gente? Carregando 18 quilos por 4 horas? Por isso que cansa pra caramba. Estamos moídos, mortos, suados. Eu tô só com a primeira camada de casaco. Hoje nem tô com a segunda camada, que é o fleece. Só que aqui não tá frio, não, tá, mas tá tranquilo. E agora a gente vai tomar um café ali
Temos que comprar umas fotos, porque elas fizeram fotos da gente esquiando. Vamos ver se alguma ficou legal, se alguma mostra da gente esquiando a aventura. E olha que legal, tá clima de balada aqui, ó. O Marcelo quase escorregou ali. Vamos lá, vamos na cafeteria. Ali tem uma cafeteria, ó. Bom dia! Penúltimo dia em Bariloche. Hoje resolvi passar batom vermelho. Também um dia nesse vídeo. Todos os dias de vlog vocês vão ver que eu tô sem nada de maquiagem, mas hoje eu resolvi chocar. Nossa, como eu tô branca com esse batom vermelho. Mas é a câmera, não tô branca assim não. E agora estamos aqui no ponto de coletivo, na frente do hotel. O hotel lá, ó. Aquele hotel lá, com aquele moinho. É lá. E estamos aqui esperando o coletivo que a gente vai pro centro, porque como é o penúltimo dia, nós vamos às compras. Olha aqui, deixa o centro coletivo. Cidadãos já, praticamente cidadãos. Agora não consigo desligar, gente, olha ali o trenzinho, ó. Hoje eu quero andar nele, ó. Você está pegando ali, ó. Quero andar nele pra fazer tudo isso. Só que a gente quer andar à noite, 6:30 da noite. Gente, eu tô rolando, tá saindo fumaça na minha boca, mas não tá parecendo. Tá muito frio. Essa viagem tá me deixando tão cansada. Tô com muitas olheiras. Tô vendo ali minhas olheiras. Preciso comprar um La Roche. Você, creme pra olheiras. Vamos ver se eu consigo comprar. Hoje nós estamos tudo na felicidade, gente. Olha isso aqui, ó. Ontem a gente tava na Rapa Anual, hoje a gente tá na Mamusca. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Olha isso aqui, gente. Passa em vontade. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Esse vlog tá ficando tudo mal filmado, né? Porque eu tô dando pausa no vídeo, mas eu quero mostrar pra vocês, ó. Ai, desculpa, gente, ficar mal filmado, mas eu quero mostrar pra vocês tudo, então tem que ficar dando pausa. Como tá muito frio, a gente usa luva, é bem difícil travar o celular. Não é assim, aqui na Mamusca, ó, além do chocolate, tem uma cafeteria, ó, ali atrás. Na Rapa lá também, aqui em Bariloche, a maioria das chocolaterias são assim, são cafeterias também. Gostei dessas coisinhas pra Nina e pra Bia, ó, de criança, aqui, ó, 390 pesos, ó. Mas não achei o atendimento muito simpático, não. O Marcelo comprou uma camisa bem bonita ali. E tô olhando, ó, aqui em Bariloche é cheio dessas galeriazinhas, ó, bonitinhas, assim. Oi, gente, então, hoje é o dia das compras. Aqueles dias todos eu tinha só vindo ver preço. Hoje eu tô aqui, ó, com a minha cestinha. Vamos pegar da Rapa Noir aqui, ó. Hoje eu vou comprar uns chocolatinhos. Eu decidi que eu posso gastar 400 pesos. Então vamos ver o que dá pra comprar. Presente pra todo mundo não dá, mas a gente vai escolher alguma coisinha aqui, né? Isso aqui é a felicidade. Gente, saindo aqui da Rapa Noir, onde que é a trouxa loja que nós vamos agora? Olha aqui, agora eu me sinto fazendo compras. Uhul! Olha essa colinha do Marcelo, mostra sua. Marcelo, um pouquinho só, ele comprou duas caixinhas só, olha a minha. Só que assim, eu montei gulosa, uma bolsinha pra mãe dele, um estojo pra Nina, uns bófons lá, umas coisitas. E depois vamos ver a neve, pra nos despedirmos da neve. Então, gente, eu entrei ali na farmácia e comprei, ó, o Redemi, que é esse aqui, ó. Que tem resenha até no blog, que esse daqui é milagroso. É por causa do ácido hialurônico, ó. Quem quiser comprar, no Brasil esse daqui tá R$230. Eu acabei de pagar, eu comprei em pesos. Quanto deu, Tuxo? 500 pesos. 500 pesos. 500 pesos sai? Depende da conversão de dólar, né? Mas pagando 14 dólares, deu mais ou menos 106, 110 reais. É porque a gente conseguiu uma conversão muito boa pro dólar, de 14. Então saiu menos de 110 reais. Então compensava eu levar, por causa disso. Então agora vamos comer, né? Vamos comer. Olha lá, gente, deixa eu mostrar pra vocês o lago. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha que coisa linda. Ai, será que pega lá o lago? Lago das Montanhas, será que tá pegando? Acho que não. Descemos aqui pra chegar no hotel. Olha que lindo, que não sei se vai pegar no celular, mas olha. Lá na ponta, lá, não sei se o celular pega. É neve, ó, tá vendo lá? Um morrinho aqui, ó. Aqui, ó, exatamente aqui, ó. Esse morrinho aqui é neve. Olha que... Ai, que coisa linda aquele morro, vou mostrar pra vocês. Olha que lindo aquele morro.
Lá que é o Catedral. Ai, meu celular não pega. Não tá mostrando aqui. Isso aqui onde tá meu. Vê se você vê lá. Vem aqui onde ele tá com a mão, Tuxo. Ó, onde eu tô com o dedo aqui. É neve. Segura o celular que eu vou tentar focar. Segura, segura. Só segura assim. Não foca. Que judiação. Não, não foca. É neve, é um gigante de neve. Não foca, que pena. Lindo, aqui é o hotel, ó. Chegamos no hotel. Olha lá, aqui é o restaurante do hotel. E ali no hotel, ó, tem um moinho, ó. Moinho velho, por isso que ele chama Moinho Velho. Gente, olha, isso é bem rústico, mas é muito legal. Bem bonito. Ai, que pena. Vamos ver se o Marcelo consegue tirar uma foto. Lá do fundo. Vou mostrar pra vocês a foto dele. Não aparece, não. Não aparece, né? Porque tá branco. Estamos aqui no Cerro Otto. E a gente quer subir, ó, lá naquela pontinha aqui, ó. Onde está meu dedo, ó. Nessa pontinha aqui é uma cafeteria. E agora, olha só, os bondinhos subindo aqui atrás de mim, ó. E dá um medo esse troço, porque balança muito. Só que aqui é assim, pra você ver neve, tudo você tem que subir nessas coisas. Cadeirinha, teleférico. Então, ver qual que é, ó, lá. Vamos ver. Tô aqui, gente, dentro do bondinho. Estamos aqui, ó. Marcelo, esperando acho que vir mais gente pra subir. E eu, vocês sabem, né, que eu não gosto de altura. Então, assim, né? Vamos lá, Teixinha, fala sobre aqui, o que você tá achando de Bariloche. Ai, gente, olha o barulho do vento. O que você tá achando de Bariloche, meu amor? Eu tô achando... Porque no outro você vai naquela cadeirinha, aquela cadeirinha dá muito medo. Mas você entra, olha, é neve. Se aquilo cair, parece que você foi caindo na neve. Aqui você sabe que é isso, mas não parece, demora muito, muito. Eu tô suando. Olha o vento, olha o barulho do vento, gente. Meu Deus. Ai, que medo, que medo. Olha essa vista, gente de Deus. Olha isso. Tá com pouquinha neve, ó, porque aqui é o cerro mais baixo. Só que não dá tanto medo de chegar no Catedral. Pico do morro, olha isso. Que vista incrível, olha lá. Olha, gente. Gente, eu achei que só vale a pena vir nessa cafeteria se for pra... por causa da vista, porque é bem pega turista, assim, entendeu? É muito pega turista, não vale a pena, ó. A cafeteria é ali, ó. Olha o vento, o barulho, gente. Como que não vai ter medo de descer daquele teleférico? Minha mão tá congelando, vai rápido. Vamos embora que tá ventando muito, Marcelo. Eu tô ficando com medo. Será que agora me pega? Ah, sim! Oi, estamos descendo. Fizemos amigos no bondinho, no teleférico. Digam olá. Olá. Estamos aqui filmando. Graças.